Leonardo Albergaria. Deixa alguma coisa pra mim aqui, seu corno. Eu deixei um baú aí, pô. Deixei um baú aí. Ah, pera aí, mas não tem mais. O que, que tem mais pra pegar aqui? Tem mais coisa aí, calma aí. O cara jogou uma granada em mim lá, cara. Por isso que ele me matou. Nossa, só. Ah, vai. Vem, vamos aqui. Ai, caralho. Oh, cê... Foi eu que atirei. Você deu tiro aí? Eu, porque eu tava pressionado pra beber. Pô, para de arrotar, cara. Caralho. Cara, eu não consigo segurar, velho. Não consegue segurar. É que ele parece aquela largata de bicho de cedo. É, come nem... Come o dia inteiro. Ô, dona Maria, a senhora tem que regular ele. Se não vai arrumar uma namorada, ela vai pensar que ele não tem mãe. Vai pensar que a mãe não deu educação, pô. Não. Opa, foi você que atirou? Não, eu bati ele fora, cara. Deixa eu pegar isso aí. Achei o sabre de luz. Peraí, quanto tempo a gente tem? 2 minutos. Vem. Só um? Vai. Bora. Não, eu quero pegar o... Quero pegar o vermelho. Ah, tu quer dar uma de vilão agora, rapaz? Só aqui, pra botar medo nos inimigos. Aí, vamos subir lá, vamos lá. Pô, mas quase não tem uma arma. Nossa. Aqui, cara. Tem alguém aí? Tem alguém aqui? Eu não sei. Tem alguém me atirando! Eu não sei onde tá. Na água, tá na água, tá na água! O cara vai atacar por cima aqui, cara. Matei. Pô, acho que ele não tá sozinho não, hein? É claro que não tá. Porra, vou subir por aqui, cara. Opa, tiro de novo. Pô, não consigo subir aqui, cara. Vem pela água, cara. Vem pela água, vem por baixo. Eu pra pela pegar água cover. Nada. Vem por baixo pra pegar cover, cara. Não vai por cima não, pra os caras te ver. Ó o cara aqui, ó. Ai, caralho. Vem logo por baixo, vem por baixo. O cara tá na casa aqui da frente, essa casa que tem guarda-chuva aqui, ó. Tá vendo? Deixa ele ver, ó. Agora eu aprendi a jogar com aqui, ó. Sou Jedi, rapaz! Sou Jedi. Aí, ó. Sou Jedi. Olha eu me movimentando aqui, ó. Ó. Matei, mas tem mais um na frente. Ó o meu movimentando, olha a minha movimentação, Tem um cara na tua frente, rapaz. Tem um cara na tua frente. Sou Jedi, rapaz, pode vir, quem que vem? Eu sou a isca, hein? Entendeu? Caralho, ele tá quebrando ali, ó. Matei, caralho. Cara, matei o caramba ele ali, ó. Carrega ele, vamos carregar ele. Carrega ele lá. Como é que carrega? Deixa eu ver, pera aí. Aperta triângulo nele. Vou carregar. Olha lá carregando o cara, caiu. Olha lá. Tá roubando o corpo do cara. Tu tá gravando, pô? Essa aqui foi da hora, velho. Ah, lá, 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 lá. Vamos carregar ele. Até ele morrer, vamos. Vai. O negócio vem e suba os dois. Vamos jogar ele dentro d'água.
Joga lá, vamos lá. Mano. Ei, caralho, morreu antes. Peraí. Pô, deixa eu pegar uma arma que preste, que você é egoísta. Pega aí então, vai. Agora aprendi a. Peraí, vou dar um. Ah não. Tá. Peraí. Cara, não fica fazendo barulho com ela. É, vamos fazer uma sala dela. Vamos fazer uma sala dessa. Ah, o circo tá fechado. Corre. É, tá um pouco longe ainda. Corre. Tô indo. Cara, acho que não é melhor correr com sábio de luz não, que dá pra ver de longe. Aqui, ó. Caralho, tem um cara aqui na minha costa. Quase me matou. Locha, vem, Neleco, me ajuda. Aonde? Um cara nas minhas costas aqui atrás, você não tá vendo eu aqui, ó? Pô, cara, ele vai morrer, cara, vem, corre! Corre com o sábio de luz! Caralho, tirou vida minha, velho, não sei se eu vou chegar lá não. Eu tenho o Neco Kit aqui. Corre pulando. Ó, tem um cara continuando aqui do meu lado, hein? Tô tentando chegar, cara. Tem cara. Ô, filha da puta! Cadê você? Tô ó, chegando, tem nego aí, ó, tem nego aí, hein? Vai fazer um paredão? Eu tô aqui, vou precisar relar. Peraí. Arma, caralho. Eu tô escondido, relando. A vida. O quê? Subindo a vida? É, me curando, mano. Ó, o cara vindo aqui! Eu vou atrair ele aqui, hein! Vem! Vem! Aí, Maré! Eu tô indo, calma! Ó, outro cara lá, ó. Eu vou atrás dele. Ih, minha vida tá muito curta, cara. Moleque, tu vai morrer pro cara, velho. Vem aqui comigo. O cara veio nas buchas aqui, ó. Não fica dando cambalhota não, rapaz. Aê, Maré! É louco, porra! Não fode! Sou Jedi, rapá! Sou Jedi. Ô, Leleco, a parede vindo. Ai, caraca. Não vai dar tempo. Peraí. Corre. Eu tô recuperando minha vida, caraca. Não dá tempo, a parede tá muito rápido. Cadê você? Eu tô aqui na frente, tô correndo, cara. Cara, que morte linda que eu fiz. Cara, não vai dar tempo não, cara. Não vai dar tempo, a parede tá indo. Que morte linda. Eu tenho vida aqui, aí, cara. Eu vou até parar de andar, não dá. Não, cara, vai indo que eu vou te carregar, cara. Não dá, cara, tá muito longe. Eu tenho longe. Duas vidas ainda aqui, cara. Tá muito longe. Não perca as esperanças, Fadoar. Pô, caraca, cara. Você vai ser conhecido no YouTube como O Arroto. Vou cair. Pera aí, quando eu tiver com 30, 35% eu vou recuperar minha vida. Caí. Calma. Rela a tua vida, vai. Eu disse que você falou assim. Falou o quê?
Falei é, dá pra recuperar com 30%. Falei o quê? Você vai ter que me levantar, senão eu vou morrer. Me levanta. É, eu poderia te carregar, mas tu vai morrer, não tem jeito. Mas tu vai cair, corre perto de mim, cara. Tô indo, tô indo. Era melhor ter te carregado, cara. Não era melhor não, cara. É melhor sim, cara. Porque só eu recupero a vida. Vem, vem, cadê você? Eu tô aqui, eu tô indo reto, não tô parado não. Ah lá, caí. Me leva, quando chegar nos 50 você me... eu te aviso pra você me levantar. Acho que não vai dar tempo não. Como é que eu tiro no chão? Aê! Pera aí, cara. Coisa já era, vida, já era. Não vai dar tempo. Vai. Não vai dar tempo não. Não, nossa, cara. Nossa senhora. Caraca, que morte linda. O cara se escondeu atrás do arbusto. Eu fui lá e peguei, meu irmão. Mas também não, cara. A gente já sabe disso. Leonardo Albergaria.